meu look de hoje. Tô com uma mochila. A minha mochila tá mega pesada, que eu comprei pelo cupom de última hora. Eu tô muito ansiosa. Na verdade, vou explicar pra vocês. Foi uma viagem que eu acho que vou lançar esse vlog com o tema do vlog anterior, porque a gente comprou, né, os ingressos pro futebol pra ir assistir a Coreia contra o Peru. E é isso que eu tô indo fazer. Eu vou com a Minion e com a Union. E a gente vai se encontrar lá no ponto de ônibus, 4 horas até Busan. E é isso. Gente, cheguei. Mais uma das meninas, ela tá de táxi, mas tá muito trânsito. Eu não sei se ela vai conseguir chegar a tempo. Mas eu tô indo pra saída 1 pra me encontrar com a Minion. Cheguei aqui, gente, na saída 1. Não, e assim, uma das meninas, ela tá no trânsito. Só que a gente vai tentar conversar com o motorista. Tem 6 passageiros além da gente, a gente vai tentar conversar. E eu queria falar com vocês sobre essa questão de transporte público na Coreia. Nossa, eu gosto muito. Eu acho que é muito fácil. Sério, é tudo muito fácil. E eu gosto também que a gente tem a segurança, né, de ficar mexendo no celular. Então eu fico vindo toda hora pra ver se o lugar que eu tô tá certo, se eu tô indo certo. E é muito bom, porque assim, você consegue ficar segurando assim, sem ter medo de ser roubada. Isso que eu gosto bastante, sabe? E é isso, 4 horas de ônibus. Espero que passe rápido. Crônica. Gente! Uau! Seoul Express Bus Terminal. Tem muita gente. Uau! Uau, 신기해. 포도. 너무 좋다. 이게 세 개씩 드리면. Chegamos! 지금 몇 시예요? 8시 34분. 우리 뭐 먹을까요? 너무 설레는데요. 배고프죠? 저 살면서 휴게소 처음 들려봐요. 저도 muito cabelo, né? Mas é a vida. A gente acabou de ir pro banheiro. Aí eu pensei que ia ver o Chegamos, agora a gente vai andar de metrô por mais uma hora, gente. São quantas horas de viagem? 5 horas de viagem, 5 horas de viagem. Mas vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. A gente vai chegar no hotel que a gente marcou pelo Airbnb. A gente tá vindo aqui pra pedir. Já são 10h39. A gente vai chegar depois das 11. Finalmente chegamos. E agora a gente tá indo. Vamos. Busan, Busan. We are in Busan. Wow. 아 너무 좋다. 버티스 가드네. Solid green 옆에 키. 바다 냄새 이거? 아 담배는. 도착했습니다. 고생했어.
Aqui é o Airbnb que a gente pegou, tá? Vamos entrar. Troca a boca. Itchun. Stay well. Arrivederci. Olá. Iguodo. 나 물 마실 걸래. 너는? 그치. 자. 너무 말라. Jelly. 이제. 네 맞아요. Trouxe meu livrinho comigo. Gente, esse livro é um livro muito fácil de ler, do C.S. Lewis. E também você consegue ler muito rápido, sabe? Tipo, não faz nem um mês que eu tô lendo e já tô quase terminando. Eu tô mais do que a metade, entendeu? Yeah! Vini, apoia-te. Oi, a terra, bingo! Tchau, é piso tempo. Eu ainda tenho uma joia, né? Pica. 새거야 새거 기대된다 우리 찍고 한번 나중에 보자고요 네 근데 이거 그거야 흑백 오 더 느낌 있겠는데? 뭐야 yeah. Tô deixando separado aqui minhas roupas, né? 나 인스타그램 하면 자꾸 까먹어요 무대 맛있겠다 Gente, é a praia, mas não tá dando pra ver porque tá sujo o vidro, mas é isso. Muito empolgada pro dia de hoje. Ó, 유리가 들어와가지고 바다가 잘 안 보이는데 너무 오늘 하루가 기대된다. 지금. 이 아가를 이 시장에도 고민 오빠용 케이윤이 하는 것도 귀여워 무이트 고민 하긴 부산 그 빵집 이름이 뭐지? 옥스 시샤마 옥스 Chegamos aqui no Lotte Mall. A padaria fica aqui dentro. Padaria, panificadora, pão. Chegamos aqui. Tem muita gente. Nossa, gente, tem bolo também, ó. Esses foram os pães que a gente pegou por enquanto e a gente vai pegar um bolinho.
tinha a coisa mais linda. E aí, o bicho assou. V도 괜찮다. 그래? 이거? 옴보이 난 것 같은데? 좋은데요? 괜찮아요? 어. 와. 예쁘다. 너무 잘 나왔다. 어디 어디? 아, 변호인 촬영지. Depois da gente tirar foto no Instagram, quando a gente saiu aqui de volta. A gente vai pra lá. Uhul. A gente entrou na parte de dentro dessa loja e também tem essas piranhas que eles vendem. Ai, gente, que fofo. Boja, boja, Yunyana, boyajjo. Nya! 조심해야 되겠다. Tô tomando cuidado pra descer porque, né, gente, se cair aqui vai dar ruim. Uau, Jone! Ai, gente, tô muito feliz de ter vindo aqui pra passar com a Minyan, com a Yunyan. A gente tá aproveitando muito. E depois a gente vai ver futebol. Foi a Minyan que organizou toda essa tour que a gente tá fazendo aqui em Busan. Nossa, gente, é simplesmente muito, muito lindo o mar. Esse mar aqui não dá pra você, tipo, nadar, fazer as coisas, mas dá pra tirar foto, passear. E o lugar que eu mostrei pra vocês aquela hora lá em cima, tem muita coisa pra você ver, tem muita coisa pra você, tipo, sabe, tomar, tem muita cafeteria, né? Uou! Nossa, gente, assim, quando a gente vem pra esses lugares, eu fico assim muito ocupada pra tirar foto, gravar vídeo. Só que eu acho muito importante a gente também saber aproveitar o momento que tipo, tá agora. Então, a gente escutar o som da água batendo nas pedras. Ficar olhando ali a paisagem com os barcos. Esse foi a bebida aqui. Uma não. A gente não quer ir embora daqui, é tão lindo. Parece um sonho de tão lindo que é. 얘들아, 우리 여기서 사진 찍고 가자. 셀카 같은 거. 우리도 여기 운동할 수 있다? 트레이너 aqui. Que aquele exercício, né, de lei. Tchau. 민영아. 이렇게 해 줘. 짜오. 짜오. 윤현, 짜오. 짜오. 안녕하세요. 아, 그래요? 저희가 여기 지역이 처음인 것 같아요. 감사합니다. 응원하러 갑시다. Olha o tamanho desse estádio. Estádio não, ninguém tá fazendo estádio. Olha o tamanho desse estádio, gente. Eu tô chocada. A gente trocou de roupa pra vermelho. 지금 이강인이랑 같은 공간에 있어요, 여러분. 이강인이랑 한 공간에 있다고요. 왜 이렇게 커야 되지? 와, 여기 왜 이렇게 커? 한명하면 호수들이 얼마나 커? 당연하지. 내 말이.
거기서만 약간 애매해. 신발을 넣을 수도 있거든. 네오! 와! Desanimada, vou falar pra vocês, porque eu não tô conseguindo enxergar nada. Acabou de terminar aqui, a gente perdeu de 1-0. Eu tô muito chocada que o meu soldado me dá. Ele tava com carinha de tristinho, né? Porque eles perderam, mas eu achei ele muito fofo. Tá? Policiais, né, organizando, falando tipo, vá pra esse lado, vá pro outro, a gente tá descendo pro metrô agora. Viemos para a loja de conveniência. Eu vou comprar alguma coisa pra comer, então. Kimbap도 있다. Chegamos aqui e a gente vai embora. E é isso. Espero que vocês tenham gostado muito desse vídeo.